Hi, my name is Bruce Triplehorn. I'm a missionary here in Brazil with Encompass World Partners. And this year we had a privilege of receiving a GO team from Grace College. And we traveled all around different parts of Brazil, including down south, and here up in the north in Belang, Brazil. And these are two of my friends, Esther and Jeú. They're working with a church out in the islands outside of Belém here. We call it Monkey Island. And so I wanted to introduce them to you so that they could greet you and that you get to know them a little bit. Olá, Carlos. Nós queremos agradecer, né, pela tua presença de vocês, né, aqui com a gente, aqui fazer essa visita. Foi um prazer, né, nós ter te conhecido o grupo, apesar do pouco tempo, né, que nós tivemos lá, mas foi bom. O trabalho com crianças deixaram recordações, né, e saudades também. E as crianças da escola te esperam. E até hoje o Joás não esquece da musiquinha que o Carlos ensinou. E nós gostaríamos que esse tempo se repetisse muitos anos, por muitos anos. Deixa eu arrumar meu cabelo, tá? Hi, my name is Bruce Triplehorn again. I'm a missionary in Brazil with Encompass World Partners, and we had it in our GO team. We finished off our week with a time in a place called Café Liberal. It was a time that the youth had a lot of fun. We played soccer, did a lot of different things with the Café Liberal people. And this is Adailton. He's the pastor leader of the church there in Café Liberal, and I wanted to introduce him to you so that he could share some things with you. Okay. Bom, obrigado, né, por vocês terem vindo. Foi muito importante, penso que a chegada desses jovens lá, né, porque deu uma animada lá, que a maioria lá que trabalha com crianças são jovens, e eles gostaram muito dessa integração, e inclusive deu até força para o meu filho menor aprender inglês, né, ele tá, pegou lá um computador lá e fica treinando inglês, né, já esperando a volta, né, do pessoal. E eles ficaram muito felizes, né? Então, eles perguntam, né? Parece que no Facebook eles têm entrado em contato com eles e alegria realmente de recebê-los, né? Apesar de saber que eles não são tão bons de bola assim, né? O momento lá foi muito, muito legal, muito, muito bom mesmo, muito... eu sei que chegaram cansados, mas só pelo fato de dizerem brincar bola com a gente 10 horas da noite, fazer sacrifício de ir lá, a gente brincar aquele futebol lá, né? Ou soccer, como chamam, né, e ficar integrando lá com os jovens, né, Jabes de manhã com as crianças, né, os crianças gostaram muito deles, né, aquela questão de estarem brincando, eu vi que eles brincaram com as crianças, porque o projeto lá é esse, né, você se sentir criança para brincar com as crianças, não adianta, eles, foi legal porque eles interagiram lá, né, e mesmo não sei falar a língua, mas o que eu achava interessante é que às vezes tinha um grupo aqui assim, conversando entre americanos e brasileiros, mas ninguém entendia nada, mas eles se entendiam lá, né, por sinais, por gesto, por um sorriso, um abraço, né, como eu digo que um abraço e um sorriso fala mais do que as palavras, né, então eu via que eles estavam sempre de grupo e riam e brincavam os garotos lá se lembram do nome deles todinhos, né, então foi muito bom, né, e a gente está com saudade, né, querendo voltar, né, a gente está lá de portas e coração e braços abertos, né, para recebê-los. Meus filhos, minha família, né, a igreja gostou muito deles, né, pela maneira como eles foram receptivos com a gente. E que Deus abençoe todos eles, né, lá. Um abraço para o Carlos, né, que foi o líder que veio com eles lá, né, que Deus abençoe. E querendo voltar, né, só nos falar, né, e que a gente manda no Facebook lá com os meninos lá. Hello again, my name is Bruce Triplehorn. I'm a missionary with Encompass World Partners in Brazil. And we're here in Belém, Brazil with a friend of mine, Nonato. And he's pastor and leader of a church in Marituba, but also mentoring church planters who are out in the interior in different places, including São Francisco, where the GO team went. So I'd like to let him share a little bit and let you get to know him. Olá, Bruce já citou meu nome, apelido, Nonato.
Sou um dos líderes da igreja lá em Marituba, Nova União, bairro. De início, quando nós fomos contactados para receber a equipe, que ia chegar de 9, 10 pessoas, né? Uhum. A gente ficou meio preocupado, porque a gente não tinha ideia como seria. Depois da chegada deles, da gente conviver, foi muito joia. Foi muito legal a convivência entre nós ali. E as pessoas foram animadas por eles e ficaram muito felizes. E queremos sempre estar atentos, abertos, a dar boas-vindas para estas pessoas que estiverem dispostas a chegarem até aqui conosco, desde que venham para nos edificar, para nos ajudar também. Nós estamos disponíveis a ajudar em que nós pudermos. Então, uma das coisas que eu não esqueço do Juan Carlos é que ele quebrou a corda do violão com as músicas dele ritmadas, né? E foi muito legal aquilo. Ele fez várias vezes, foi, não somente com vocês. Mas nossa equipe, Marituba e São Francisco, ficou muito feliz de recebê-los e de ver a simplicidade, que dormia até no colchão, no chão, não tinha problema nenhum, não tinha dificuldade, né? E era isso que era a nossa preocupação, se dormir em rede, o que é que comem. E foi engraçado que na última noite que eles, as duas moças que ficaram em casa conosco, a gente não sabia falar inglês, elas não sabiam falar português. E agora, o que é que elas vão jantar? E a gente não sabia falar. E eu levei ela numa lanchonete lá do Evaldo, com a Dani, e eu mostrei as frutas, mostrei os sucos, mostrei a coxinha, para ver o que elas queriam. E elas não entendiam nada. E tem um rapaz que mora próximo da minha casa, que ele é professor de inglês, eu não sabia. E eu falei com a esposa dele, ela disse, meu marido é professor de inglês. Mas só que professor de inglês aqui, não é que ele sabe falar inglês, ele conhece a gramática, alguma coisa assim. E quando chegou na hora que ele foi, ele não sabia falar nada. Eu perguntei como é que se chama suco em inglês. Ele não sabia. Aí depois de muito tempo... Juice. Então foi muito legal, eu fiquei muito feliz com a presença deles. E muito alegre de ver que eles também são pessoas simples, que estão dispostas a chegar e não achar nada difícil, nada de dificuldade, né? Querendo vir outras vezes, quem quiser vir, nós estamos aqui já sabendo como é que nós podemos tratar, com maior simplicidade.